Oi, gente! Mais um super vídeo no canal. Tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. A energia da mesa hoje é da Dona Maria Padilha. O tema é... Dona Maria Padilha pediu para revelar tudo o que vai acontecer na sua vida. Eu vou revelar para vocês aqui agora, tá? Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? Então, adapte a sua situação. Salve, Dona Maria Padilha. Quero lembrar vocês da promoção, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp, 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, tá, pessoal? Resposta é essa via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E também fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muitos clientes já conseguiram seus objetivos através do nosso canal. Isso é muito gratificante. Fala para mim a sua cidade, seu estado, seu país. Nosso vídeo está chegando até onde? Fala aí. Deixa eu só separar aqui. Pronto. Lembrando que todas as três opções são preparadas antes, né? Eu embaralho. Só que eu faço questão de embaralhar também aqui. Porque sempre tem alguém que reclama, né? Tem gente que reclama de tudo. Apesar de estar tendo uma consulta grátis, ainda quer reclamar. Mas enfim, né, pessoal? Vamos que vamos para mais uma super tiragem, tá bom? Peço a vocês que se inscrevam, compartilhem o vídeo e se inscrevam no canal. E quero lembrar vocês da nossa promoção de 5 perguntinhas, tá? Participa que vale a pena. Opção número 1, cristal vermelho. Opção número 2, o cristal da cor verde. Opção número 3, o cristal da cor roxa. Dona Maria Padilha tem uma grande revelação para você. Então, sinceramente, traz para cá a sua energia, tá? Vamos ver o que a Dona Maria Padilha quer te dizer hoje. Para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Vamos ver qual vai ser a revelação da Dona Maria Padilha para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Vou fazer mais de uma revelação, tá, pessoal? Bom, coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Padilha na sua vida. Bom, para você que escolheu o cristal vermelho, começamos aqui com o Rei de Ouros. O Rei de Ouros é uma carta que fala de estabilidade, tá, pessoal? Está chegando para os seus caminhos, está chegando para a sua vida estabilidade. Uma estabilidade é essa que você está esperando há muito tempo. Para muitos de vocês, vai ser uma conquista maravilhosa que vai trazer para você uma grande felicidade. Igor, aonde é essa conquista? Bom, vamos lá. Tem gente aqui que vai ter essa realização na vida material, na vida financeira. Dona Maria Padilha fala de um grande equilíbrio chegando na sua vida material. Equilíbrio é esse que vai trazer uma mensagem positiva que você está esperando há muito tempo. Ou seja, você que escolheu o cristal vermelho, são pessoas que estão à espera que alguma coisa aconteça e geralmente nada de bom tem acontecido na sua vida. Toda vez que tem alguma coisa para acontecer, infelizmente parece que trava, né, gente? Parece que aquilo que está prestes a acontecer de bom para você dá uma travada. E a Dona Maria Padilha manda te dizer que agora essa energia ficou para trás. O seu momento agora é um momento de concretude, de você concretizar tudo aquilo que você quer, tá? Então você vai entrar numa nova etapa, numa nova era agora, onde a sua estabilidade financeira é certa acontecer, tá? Se você está desempregado ou desempregado, é uma abertura de caminho, é um novo emprego chegando. Se você quer abrir uma sociedade, ou está esperando uma resposta de um emprego, ou até mesmo de um você que passou num concurso, está esperando ser chamado ou chamada, Dona Maria Padilha vem aqui abrindo o jogo,
falando para você que essa tal situação que você tanto espera vai acontecer agora, tá? Você vai ser chamado ou chamada para uma vaga, tá bom? Ou vai conseguir o seu tão sonhado emprego. O Dois de Espadas fala que a Dona Maria Padilha te aconselha a não ter medo. Não ter medo de quê, cigano? Não ter medo da vida, não ter medo de arriscar, não tenha medo. Só se vive uma vez, tá? E a Dona Maria Padilha fala que você é uma pessoa que está aqui nesse mundo para viver prosperidade. Você não veio para passar por prova nenhuma, tá? Diferente do que falam por aí, Deus não testa ninguém. Então você está vindo aqui para você ter o do bom e do melhor também, tá? Então não aceite negatividade na sua vida, seja positivo. Dona Maria Padilha fala nessa revelação para você que você vai estar mais racional, você vai estar pensando mais em você e isso vai te trazer uma grande abertura de caminho. Vai te dar mais confiança, tá bom? Você vai parar de fazer constatação, você vai parar de contestar por que que não dá certo isso, por que que eu não consigo aquilo. Isso que está te punindo. Então a Dona Maria Padilha fala para você que por você estar melhorando seus pensamentos, você está agora preparada ou preparado para obter as maravilhas que o universo tem para trazer para você. O 3 de Paus fala de uma renovação que você vai ter na sua vida. Uma renovação que vem através de uma comunicação que vai fazer toda a diferença para você. Como estamos falando do financeiro, seu financeiro está sendo confirmado que você vai estar em conversa com alguém que vai te ajudar financeiramente. Como eu falei, pode ser uma entrevista de emprego, pode ser tantas coisas. O importante aqui da mensagem é que você vai concretizar um objetivo que você quer na área financeira, na área material, na área do emprego. O Valete de Ouro fala o que pra gente? O Valete de Ouro fala que algo que você está planejando muito na sua área financeira, na sua área material, vai se concretizar, tá? Está havendo um reviravolta nesse momento, que a espiritualidade está trazendo, aonde vai trazer para você esse novo momento de você colher o que é seu por direito, tá? Não tenha dúvida. Está havendo uma transformação da espiritualidade que vai trazer uma realização pessoal da sua vida. Vem confirmando, gente, uma relação, uma concretização de algo que você quer aí, material. Bom, próxima revelação aqui da Dona Maria Padilha para a sua vida é agora para a área amorosa. Vamos lá. O que a Dona Maria Padilha quer dizer para você na sua área amorosa? Salve, Dona Maria Padilha. E depois vamos fechar com o espiritual. Bom, sua área amorosa fala o seguinte. Você tendo início, tá, com uma pessoa, você conversando com alguém, isso serve para todos vocês que estão conhecendo alguém também, ou para você que está conversando com alguém do seu passado. Depois dessa conversa franca que vocês vão ter, essa conversa verdadeira, tá, as coisas vão começar a melhorar, você vai ter mais lucidez, você vai saber realmente o que você quer, você vai ter mais clareza, tá? Depois dessa conversa, eu vejo aqui você tendo um triunfo, você tendo uma vitória, tá? Falo pra você, depois dessa conversa, uma grande mudança acontece na sua vida. 4 de Copas fala de mudança, fala de uma pessoa que não te valorizava, mudando e realmente te valorizando. É uma oportunidade nova que você vai dar para alguém ou que alguém vai te dar, tá? E fala aqui que você vai ter essa pessoa ao seu lado. Para você que está conhecendo alguém, é alguém novo na sua vida, você vai ter uma nova oportunidade, tá? No amor com essa pessoa. Fato é que a revelação é que você vai finalizar aí esse ciclo de solidão. Para quem está só, quem está sozinho ou sozinha, é por muito pouco tempo. Porque você vai viver uma grande paixão aí, tá? Vem aí alguém trazendo muita confiança para a sua vida, te seduzindo, te trazendo momentos prazerosos no amor e vejo você tendo, de novo, uma realização pessoal. O 8 de Paus também fala de realização pessoal, ou seja,
A espiritualidade está confirmando que você vai ter realizações pessoais na sua vida. E o Sete de Ouros vem confirmando o que a Dona Maria Padilha está dizendo. Sete de Ouros fala que é hora de você se dedicar na sua vida amorosa, que agora você vai superar todos os obstáculos e vai viver o amor que você tanto tinha. Dona Maria Padilha só manda, ela não pede, ela manda você eliminar as dúvidas, tá? Você quer, então pare de ter dúvidas, que acontece. Isso é para uma reconciliação para quem quer, ou para aquela pessoa que não acredita que vai encontrar um novo amor da vida. Salve, Dona Maria Padilha! Gente, eu gosto dessa energia porque é uma energia tão forte, que você sente a vibração, tá? Do orixá, da entidade, do guia que você está falando. É muito forte mesmo. Salve, Dona Maria Padilha. Quem confia na Dona Maria Padilha, fala para mim aí. Vamos agora para a última revelação aqui, ó, do cristal vermelho na área espiritual, tá? Vamos ver o que que o lado espiritual quer te dizer através da Dona Maria Padilha. Qual o conselho para sua vida espiritual? Vamos ver aqui. Salve, Dona Maria Padilha. Salve a luz que me guia. Vamos lá. O conselho para a sua vida espiritual da Dona Maria Padilha. Três de espadas. Três de espadas fala o seguinte. A espiritualidade trazendo para você uma renovação na sua vida. Tá? Parece que muitos de vocês escolheram o cristal verde são pessoas que têm buscado a espiritualidade com mais frequência, têm se conectado mais. E o que é falado aqui? Você agora vai ter alegrias, tá? Você agora vai ter momentos melhores, você vai ter mais clareza nas coisas, tá? Você está fazendo por você primeiro, para depois fazer por alguém. Então, a espiritualidade fala que agora você está pronto ou pronta para começar a colher os benefícios. Você saiu de uma situação de desespero, de uma situação de perda, de uma situação de remorso, e agora você está confiando nos seus guias, na espiritualidade. Por isso vai haver essa renovação na sua vida. Vai haver, tá, gente? Não existe o si aqui, não. O Ás de Ouros fala que a espiritualidade está te trazendo oportunidades e manifestando os seus pensamentos. Você entendeu a mensagem? A espiritualidade está manifestando seus pensamentos. Então, eu tendo isso, eu sabendo disso, que eu estou revelando para vocês agora, você tem que fazer o quê? Pensar positivo. Porque a espiritualidade está manifestando os seus pensamentos. Vai acontecer o que você está pensando, tá? Então, show pensamento negativo. E o Cinco de Ouros fala que tristezas ficando para trás, sentimento de solidão que você estava ficando para trás, e agora não é mais hora de se lamentar, tá? Dona Maria Padilha fala que agora é hora de você comemorar. Quem está do seu lado está, quem não está fica para trás. Entendeu? Dona Maria Padilha trazendo para você o que você quer. Reconciliação vai ter. Prosperidade vai ter. O que mais vocês querem, gente? Eu quero o seu like, quero que você se inscreva e deixe aí, ó, a sua mensagem para Dona Maria Padilha. Bom, eu sou o Cigano Igor. Vamos agora para você, meu amigo, minha amiga, que escolheu o cristalzinho da cor verde. Salve, Dona Maria Padilha. Três revelações da Dona Maria Padilha para a sua vida. O que a Dona Maria Padilha quer que você saiba nesse momento? Qual é a mensagem da Dona Maria Padilha? Primeiro eu vou tirar para o seu financeiro, hein? Financeiro, trabalho, emprego. Bom, cristal da cor verde. Dona Maria Padilha manda te dizer o seguinte. As espadas. Você que escolheu o cristal verde é uma pessoa que você... Hoje, você tem que ter o pé mais no chão. Você tem que mudar a sua visão, que a Dona Maria Padilha está dizendo. Você tem que parar de prestar atenção nos outros e prestar mais em você. Se você mantiver o foco em você, Dona Maria Padilha fala que você vai ter a solução dos seus problemas, tá? Ou seja, se você pensar mais em você, seus caminhos vão se abrir. Por quê? Você vai ter mais clareza. Você vai ter mais consciência do rumo que você deve seguir. Oportunidades virão para você agora, tá?
Porém, Dona Maria Padilha fala para você pensar em você. Para de querer abraçar o mundo, para de querer ajudar todo mundo. O momento é você se ajudar. Dona Maria Padilha fala que você só pode ajudar alguém se você estiver bem. Entendeu? Não se deve tirar, não se deve descobrir um santo para cobrir o outro. É o que a Dona Maria Padilha manda te dizer. O Nove de Ouros fala o seguinte. Você que está procurando emprego, dando currículo, você que está tentando abrir alguma coisa, o momento é favorável, tá, gente? Vai, distribui seu currículo, tenta conversar lá com o seu... Vai fazer entrevista agora, vai fazer sua sociedade agora, que o momento agora é favorável. Agora é o momento que nos seus caminhos você vai alcançar o objetivo. Deixe e comece a fazer agora. Esse mês é o mês que te favorece. Salve, Dona Maria Padilha. Quatro de ouro. Dona Maria Padilha fala para você parar de apego, tá? De uma situação financeira que você tinha ou de um trabalho. O que seria isso? Ah, eu tinha emprego tão bom. Ai, eu tinha tanto dinheiro. Ai, não importa o que você tinha. O importante é o que você vai ter. Então esquece o passado. Para de ficar resmungando da vida, que está vindo para você coisas boas. Basta esquecer o passado. Ou seja, pare de chorar pelo leite derramado. E o 2 de ouro, Dona Maria Padilha fala para você simplesmente que se você for uma pessoa boa, souber ouvir essa mensagem, você vai criar possibilidades e equilíbrio, e com isso você vai ter oportunidade de fazer coisas diferentes. Seus caminhos estão se abrindo, você vai ter oportunidade de emprego, de negócio, tá? Quem está desempregado aí não fica mais desempregado. Olha, eu te dou um mês para você arrumar um emprego. Em até um mês você vai estar empregado. Se você acredita na Dona Maria Padilha, coloque 3 vezes o número 7 nesses comentários. Salve, Dona Maria Padilha. Vamos ver agora para você, meu amigo ou minha amiga do Cristal Verde. Revelação da Dona Maria Padilha agora para o amor. Laroie, Maria Padilha. Para você, meu amigo ou minha amiga que escolheu o Cristal Verde, Dona Maria Padilha revela que na sua vida amorosa, agora independente da sua história, do seu momento, você vai receber aí um convite para sair, tá? Tem uma pessoa que está tomando coragem para te chamar para sair. E essa pessoa vai tomar iniciativa. Existe aqui muita atração sexual, muito desejo sexual. E essa pessoa, essa semana ou na outra semana, vai chamar você para sair, tá? É uma pessoa que você também olha, que você também deseja, ou que você também já até conhece, vai te chamar para sair. Se está desaparecido, vai aparecer do nada, gente. O 9 de espadas. 9 de espadas fala o quê? 9 de espadas fala para você parar de sentir arrependimento por uma situação que você deixou de fazer ou que você fez, tá? Já fez, vira a chave, bola para frente, se errou, não erre mais. Se arrependeu de não ter feito, vá lá e faz, que dá tempo. Pare de resmungar, pare de reclamar da vida. Gente, nenhum guia, nenhuma entidade, nenhum orixá, Deus, ninguém gosta de reclamações. Basta olhar para o amiguinho do lado, para a amiguinha do lado, que você vai ver que tem gente que vive uma situação pior do que a sua. Pare de reclamar. Show negatividade. Você, agindo como eu estou falando, vai iniciar um relacionamento, tá? 2 de copas fala que você vai iniciar um relacionamento com muita paixão. Você vai ter até dúvida entre duas pessoas, mas aqui fala que você vai ter um envolvimento sério com uma pessoa aí, tá? E em poucos dias, fala de possibilidade total desse relacionamento acontecer. Não é um simples relacionamento, tá? Relacionamento que vai realmente virar algo mais sério. E se você já está namorando, ficando com alguém, essa pessoa vai querer um relacionamento mais sério. Quem está namorando vai ser noivado, quem está com noivo vai casar. Vem algo mais sério, essa pessoa te fazendo alguma oferta aí. E para quem quer a reconciliação, o 2 de copas também fala de uma possível reconciliação entre você e o ser humano que você ama. O 10 de ouros fala que você, meu amigo ou minha amiga, que está vendo essa tiragem aqui, vai entrar no relacionamento aí, tá? Em poucos dias você vai estar no relacionamento. Então não tenha dúvida. A espiritualidade trazendo para você
um relacionamento com estabilidade máxima, tá bom? Se você já teve uma família com essa pessoa lutando para reconquistar a família que teve com você. Ou seja, sua área amorosa também, Dona Maria Padilha fala aqui, vai ficar certinho. Desde que você, meu amiguinho, minha amiguinha, escute o que foi falado. Pare de resmungar da vida, que já deu tudo certo. Claro, Exu, Exu, Mojubá, salve, Dona Maria Padilha. E agora sua vida espiritual, mensagem do espiritual para você. Vamos ver como estão seus caminhos espirituais. Bom, o Cinco de Paus fala que a sua vida espiritual... Bom, você sofre muito olho grande, muita inveja. Teve gente até que realmente sofreu algum tipo de feitiço. Por isso que você estava com barreiras, com conflitos. Teve gente até que teve um relacionamento aqui desanimado, desfeito, né? Por quê? Porque alguém fez algum tipo de manipulação espiritual para você. Ou simplesmente o olho grande, que é a maior macumba ou a inveja. Mas o que eu posso te falar? O Cinco de Copas fala que essa situação, tá, espiritual que estava bloqueando seus caminhos, bloqueando a sua vida, hoje, trouxe para você muita decepção, trouxe para você muito desapontamento. As coisas deram muito errado só por causa disso, tá? Você nem merecia passar por tudo isso. Mas o problema aqui é que você fala demais, confia demais nos outros. Isso realmente atrapalhou o seu relacionamento. O Oito de Espadas fala que você hoje não vive uma boa situação. Por enquanto, se você ouvir o que eu falei, o recado que a Dona Maria Padilha mandou te dar, tudo muda. Você vai sair dessa situação que você está no momento e vai dar a volta por cima. As de Ouros. Lembra que eu falei? As traz estabilidade, inícios, oportunidades. Ainda mais de Ouros. Fala de prosperidade financeira, amorosa. Ou seja, gente, seja positivo ou positiva. Pare de falar, se cale um pouquinho para que você consiga seus objetivos. Se vai comentar alguma coisa com alguém, comente depois que acontecer, tá? Fazendo isso, o Rei de Ouros fala que você vai ter uma conquista máxima, uma estabilidade máxima na sua vida aí. Salve, Dona Maria Padilha, luz que me guia. Dona Maria Padilha é demais, né, gente? Quem ama e gosta da Dona Maria Padilha aí vai compartilhar esse vídeo aí. Eu sou o Cigano Igor. Vamos agora para o Cristal da Cor Roxa. Lembrando, gente, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Padilha na sua vida. Simplesmente essa pombogira maravilhosa. Quero lembrar vocês da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 21 98 655 6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas a 17 horas, tá? Resposta via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Revelação da Dona Maria Padilha para você hoje. A Dona Maria Padilha traz aí revelações para você. Iniciamos aqui a primeira revelação para o amor, tá? Só não esquece de se inscrever no canal, hein? Dona Maria Padilha manda falar para você do cristal roxo. O Rei de Copas fala simplesmente que um trauma que você tinha na sua vida amorosa está acabando. Vem aí o momento que você vai ver um relacionamento com muito amor, tá? Se você está num relacionamento que não está legal, esse relacionamento vai melhorar. Se você quer um novo amor, você vai viver esse novo amor. E também está muito bom para uma reconciliação. Um trauma que você tinha na sua vida vai ficar para trás na área amorosa. Seus caminhos se abrindo para o amor. Eu vejo uma pessoa com um coração bom chegando para você. Eu vejo você tendo aí uma ajuda da espiritualidade, aonde resolve qualquer tipo de problema na sua vida amorosa. E agora chegou o momento de você viver esse amor repleto de paixão e de desejo. Alguém se declarando para você, alguém te convidando para sair, essa pessoa trazendo uma notícia fresquinha para você, que vai mexer muito com o seu emocional de uma forma boa, tá? Para quem está conhecendo uma pessoa, essa pessoa continuando a sair com você ou te convidando para sair.
E para quem quer uma reconciliação aí, vem aí o resgate com alguém do seu passado. Mas fato é que realmente a sua vida amorosa vai dar uma melhorada de verdade. Eu vi aqui que você sofreu muito por amor, até porque você que está vendo esse vídeo, você se entrega mais do que a pessoa geralmente. Aqui fala até para você controlar isso, tá? Mas tá aqui, ó, na sua vida. Você não veio para ficar só, entendeu? Vem aí uma aliança verdadeira no seu dedo. Você vai viver aí uma época muito feliz na boa, gente. Você vai realmente ter uma plenitude muito boa. Possibilidade total de casamento, de noivado, de reconciliação, para quem quer. Eu falo logo os três, porque são muita gente para ninguém ficar de fora, tá? Mas se você está aí vivendo uma amizade colorida, um triângulo, essa pessoa tende a ficar com você. Se você está conhecendo alguém, essa pessoa vai ficar com você, tá? E aquela pessoa do passado que você achou que não vinha, vem. Dona Maria Padilha fala que vem. E o Sete de Ouros não deixa mentir. O Sete de Ouros fala de alguém trabalhando duro para estar ao seu lado. Ou para você que está conhecendo, alguém trabalhando duro para iniciar alguma coisa com você. Dona Maria Padilha está falando que a sua vida amorosa realmente vai acontecer agora. Esses meses abriu um portal aí, gente, que vai favorecer muita gente. Vida financeira, revelação da Dona Maria Padilha para sua vida financeira. Dona Maria Padilha manda dizer para vocês o seguinte: Sete de Paus para sua vida financeira, área de trabalho. Sete de Paus fala de comunicações, tá? Fala de firmeza, fala de decisões e de coragem. Ou seja, é o momento de você tomar rédeas da sua vida, tomar uma posição, tomar uma decisão. Com isso, algo que você está planejando vai acontecer. Dona Maria Padilha fala que tem uma coisa martelando na sua cabeça que ela está colocando na tua mente para você fazer, você está com medo de fazer. Ela fala que ela que está te dando a intuição de fazer isso. Se você fizer isso na área financeira, na área do emprego, do trabalho, você vai ter aí novidades, você vai ter aí uma renovação na sua vida que vai te deixar bem, tá? Aí os momentos ruins, os caminhos errados, as faltas, tudo que dava não estava acontecendo, realmente mudando da água para o vinho. E o Nove de Ouros fala que é um momento muito favorável para você fazer o que você está pensando na área financeira e na área do trabalho. Salve, Dona Maria Padilha! E agora vamos falar da sua espiritualidade, tá? Como está a sua espiritualidade? Meu amigo, minha amiga. Bom, sinceramente, aqui fala claramente que você tem buscado mais ajuda de espiritual. Tem gente aqui que está indo até para a igreja, legal, tá? Aqui é um canal esotérico, não tem problema nenhum. Você pode ir para a igreja, pode ir para onde você quiser. Contanto que você se conecte com Deus, da forma que for, Deus tem vários nomes, tá? Aprenda isso. Então, aqui fala que você está se comunicando mais com a espiritualidade. A espiritualidade está te abraçando, a espiritualidade tem você como família, tá? A espiritualidade é a sua família também. E por você estar tendo consciência disso, os seus presentes do universo, os seus presentes da espiritualidade estão chegando até você, tá? Então, o Nove de Paus fala para você acreditar nos seus sentimentos, nos seus pensamentos e na sua intuição, tá? Sempre, sempre escute a sua voz interior. Isso vai trazer para você possibilidades. Não desista. Você é uma pessoa forte. A espiritualidade está com você. Não tenha medo. E você vai ter, ó, tudo que é seu por direito. Que lindo isso aqui, né, gente? A espiritualidade fala que se você não tiver medo, você vai ter tudo aquilo que é seu por direito. Você vai ter a reconciliação na sua vida amorosa. Reconciliação na sua vida familiar, reconciliação no seu emprego ou um novo emprego, e você já tem a espiritualidade do seu lado. O Valete de Ouro fala pra gente claramente, claramente, oportunidade chegando na sua vida. Vem momento de leveza, de alegria, de felicidade. Então, pessoal, sinceramente, olha para o céu, agradeça a Deus por você estar aí mais um dia assistindo esse vídeo. Por você ter a sua saúde e agradeça por tudo de bom que está vindo para os seus caminhos. Eu acredito e nesse momento
Eu peço a todos os guias, peço a Dona Maria Padilha, que abençoe a sua vida, na saúde, no amor, no financeiro, aonde você estiver precisando de auxílio. E entenda, vou falar uma coisa que veio para falar aqui. Tudo mais valioso que você tem na sua vida é justamente a sua vida. Então faça valer a pena a sua vida, se valorize, seja bom, faça o bem e Deus está com você, te garanto. Um beijo a todos, eu sou o Cigano Igor.